Chega aí, Nara. Ah, é? Então põe pra dentro, eu tiro esse e pro outro. Tá bom, senhor. Você vai embora? Tchau. Alô, bebê. E aí, pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Estamos aqui com o Nara. Chegada aí, a gente fina de muitos anos. Veio de Moscato, chegou aqui. Foi agora que tem umas áudios? Seis e pouco, né? Trouxe um bocado de coisa aqui, gente. Já descarregou, tá ali dentro e a gente tá mostrando pra vocês, beleza? Vamos lá? É mesmo que o pé, né? Que o pé lá pra tirar? Não, é mesmo que ficou o pé ali no bagageiro. Foi só com um. O bagulho do anel, sabe? Minha garganta tá inflamada, viu? Gripe demais, velho. Você sempre tem uma gripe, hein? Olha a gripe, essa semana já. Já sarou? Já sarei. Ficou bacana, ficou? Você quer ver ali do lado. Tu tem uns pintos ali do lado, mas olha o que que esse bicho fez, a sujeira. Você tá vindo aqui? Mas aqui tá pra baixo, mano. Vai, ô, oh, bagunçou. Aí agora eu tirei a cachorra do lote, pus na frente, e eu vou... Quer dizer, não tirei ainda não. Eu tirei, foi mocinha. Ou pus? Não, pus não. Tô vendo, tô ficando aqui. Eu tenho que ver. Aí eu tenho que pegar os pintinhos e soltar no lote. Aí é bom, porque esses caras estão dessa mãezinha já. Não fica bichinho, né? Tem escorpião, esses negócios. Pessoal, olha só que maravilha. Eu tava aqui em casa de boa, ontem chegou. Ontem não, foi hoje. Chegou a tortona top aí, né? Não sei quem mandou. Olha isso aí. É bom demais, né? Entrei em contato com mãe, mandou. Então, muito obrigado. Deus abençoe quem mandou, tá bom? Isso é bom, gente. Comprar na mão de janta ajuda bastante, né? Dá preferência pra janta, dá preferência pra Natos também, ó. Comprar ração, comprar balde, comprar caminha. Tô vendo que é caminha. Vocês viram aí, gente? Infelizmente, Barão torou a caminha novinha. Mas a mãe vai dar um jeito, ela vai costurar. Até a máquina, ela vai dar um jeito. Rasgou um lado assim. O que foi que ele dessa vez? É porque quando toca no canil e os cachorros às vezes que agitaram, ele vai lá no que tá lá dentro e destrói. Ah. Dentro de casa ele nem não rasga nada. Lá no canil ele vai fazer isso. Então, hoje nós vamos estar mostrando aqui um pouco do que veio, né? E Nato vai estar explicando um pouco também em relação da ração. Que essa ração é uma ração top pra caramba, né? É. Falando. A quase fit. É. A gente vai estar mostrando ela já pra vocês. E você que já usou dessa ração, comenta aí. E se você é de Montes Claros ou região aqui e nunca usou, entre em contato com o Nato. O WhatsApp dele tá na descrição. Pra você fazer sua encomenda lá em Montes Claros, né, Nato? Isso aí, só chamar a gente lá que a gente tá lá pra melhor atender. Né? Tá, essa cama é grande demais, né? Eu tô sabendo, né? Sabendo de que lado que ela é. É, só uma buchinha desse trem mesmo. Puxa, tá você tá doido, menino. Só travesseiro gigante. Lasqueira. Olha o tamanho dessa cama, gente. Cê é doido. A bicha é top, viu? A bicha é top com força. Vou tirar aqui desse saco. Deixa eu ver aqui. Vou tirar aqui desse saco aqui. O barão vai usar mesmo. Será que você vai pro baixo? Ô, menino, é esse colchão? Esse não é a cama, é um colchão. Segura isso. Olha aí, olha o tamanho. Olha o tamanho. Cê é doido. Tratamento VIP, hein? VIP? Ah, tem um travesseiro mesmo, pô. Olha que top. Isso aqui é o fundinho. Ainda tem esse travesseirão aqui pra ficar mais confortável ainda. Olha o tamanho da cama, velho. Cê é doido. Esse travesseiro aqui tá de dormir, velho. Ah, o Francisco já vai roubar. Ô, de barão vacilar pra você ver. Top demais, viu? Top demais. Quem mandou, hein? Andréia. Foi a Andréia? Andréia, muito obrigado, André. Que Deus abençoe grandemente sua vida, muito obrigado, e Barão agradece muito mesmo. A caminha, a gente vai, mãe falou que vai dar um jeitinho, que rasgou foi esse lado aqui, tirou tudo, aí eu tirei do canil, senão rasga o resto. Ela tava adivinhando então, né? Tava
adivinha. Você tá doido? Ô, oh, ontem a caminha tava dentro, normal. Ah. Aí tarde veio pra cá, aí tem que trocar, né? Ou é tarde que dorme lá no colchãozinho, ou é barão que dorme na caminha dele. Aí, barão foi pro canil, lá pro canil dele, e tarde foi dormindo no colchão. Aí, infelizmente, ele ficou com ciúme, falei, errado a caminha. Aí, barão, agora você quer danar, viu? Chegou aqui também aqui, gente, tá ciumento, né? Opa, tem mais trem aqui do saco, peraí. Achei que era só... Ué, tem mais coisa aqui, Nath? Tem. Achei que era só essa caminha, pô. Você acha que o barão tá fraco? Tá... Isso é um edredom, né? É. Ah, que top, gente. Segurei doido. Olha aí, gente. Parece que é pelo de ovelha. É carneiro ou ovelha? O bicho tá nome de tipo. É carneiro ou ovelha? E ovelha, né? Que chama? E bem quentinho. É quentinho pra caramba, viu? Olha só. Nem eu tenho uma dessa, velho. É. Tem mesmo. Mas barão é barão, né? Barão é barão que nossa. Isso é doido. Top, top. Barão. Oh, e outra coisa importante falar com vocês aqui. A história de Barão, pra quem não sabe, quando ele veio aqui pra Francisco Sá, foi Nath que trouxe, né, Nath? Foi lá de Montes Claros, né? Era ele e tinha outro irmão dele que tinha lá, né? Era. Aí depois eu peguei, logo na época mesmo que veio, peguei com Nath e Barão ficou aqui em casa. Só que aí que tá, a idade de Barão, depois quando... Depois, não fala agora não. Depois quando ele foi fazer as contas, tava comendo mosca da idade do cachorro, gente. Daqui a pouco eu vou falar com vocês. Você comenta aí. Quantos anos vocês acham que Barão tem? Bora ver quem vai acertar, tá bom? Ô meu pô, que mosca, viu, velho? Falar que você é verdade. Pô, parece aquela de mocinha, parece? Acho que é a mesma. É maior, essa aqui é maior. Olha como é que é top. Vamos ver se agora vai ser, viu? Essa daqui é. Ó, essa daqui é pra quem? Você sabe? Pra ela, eu acho. Mocinha? É. Mas quer que animar com a mocinha, né? Olha o tamanhozão. Qual foi que ficou? Foi Miúcha. Acho que é ela. Miúcha que foi apertadinha. Tá, mas aqui é o seguinte, não servi nenhum nas outras. Cabe outro. É, aqui é de jeito, tem pequeno nerd grande, velho. Não fica de jeito. Fica não, fica não. Vamos colocar esse negócio aqui do ar. Aí o bichinho do seu. Ô, Nath, isso é um tubarão ou é um foguete? Tubarão, sim. Um tubarão foguete? Olha só, vem aqui, tem mais um saco aqui de couro. Olha o tanto petisco que veio. Vê se que dá mais, não? É muito bom pra limpar os dentes. Quer pra limpar os dentes? É. É esse aqui. Prostato. E eu venho três, ó. Vem mais esse outro também. Vamos ver mais aqui, ó. Tem mais outro aqui também. Ó, top. Esse aqui, Chico, é do Daco. Esse aqui que é do Daco? Do Daco. Aqui, né? E o shampoozinho. Esses aqui é de Daco, então? Não. Esses aqui? Não, esse é seu. Esse aqui é de Daco? Esse é de Daco. Ah, tá. Olha aí, a Débora, o que chegou aí pra Daco, ó. E o brinquedinho dele tá aí também. Falando de shampoo, tem que usar um cara de shampoo, velho. Esse é bem concentrado, cara. Esse aqui é dois em um. E ele é bem concentrado, ele é bem grosso. Você não precisa pôr aquele tantão, entendeu? E cheira. Tá falando aqui que é concentrado e rende o dobro. Você sentiu o cheiro desse aí, você vai abrir você. Você tá com uma fita aí, só tirar a fita. Vou dar uma fungada nela. Tem uns que é mais gostoso que o da gente. Vou dar uma saidinha, seu pai tá ali embaixo, você passou ali. Pode deixar, você tá dormindo? Pode deitar já. Bom? Mais cheiroso. Volto daqui a pouquinho. Beleza, com Deus. Hein? Só que vamos levar a senhora lá? Não, minha galera, é tudo lá, vou que aqui. É, as pernas, né? Vai com as pernas, não vou embora. Ainda não tem uma perna. Ô, por nada. Olha, a gente. Pega as pernas doendo. Pega as pernas doendo, mano. Aí, gente, vem mais outro. Esse é o do Dark, vê se tá. Esse é o rinoceronte. Eu tô pôr do saco aí. Deixa eu ver isso lá. É. Aí já vem fico-fico. Aperta aí, pessoal, vê o fico-fico. Esse é igual esse, gente, tá? É, aqui é. E vem aqui também o Simpark, gente. Esse aqui é pra 80 quilos? Tem 40. Cadê? De 20 a 40. Ah, é, esse aqui é de 20 a 40. 20 a 40. É 80 miligramas. Tem 6? 3 comprimidos. Aqui vem 2, pote pequeno também. Vem 2 aí? 2. Do cara é 6. É 2? 6 potes grandes. Foi, 6 potes grandes. 6. E 2 potes pequenos. É isso mesmo. Aí já tá tudo aí, gente. Isso aqui é de. Pô, não pode misturar. De 10 a 20 quilos. É, eu coloquei tudo na caixa. Separar já, né? É. Isso aqui, gente, é muito bom, ó. Prevenir pulga, carrapato, né? Muito bom mesmo. Sarna também, pega sarna, pega berre.
também, né? Se o cachorro tiver com a dermatite, eu, Sara também. Eu tinha uma cadela lá que ela tava com dermatite, chegava, tava aquela, sai daquela salmoura, sabe? Eu dei ele e passei o clorexidinho. Ah, foi 15 dias, começou a nascer a pelagem de novo. É muito bom desse. Você passou de shampoo? É, shampoo e ele. Só que ele é bem melhor ainda que o shampoo. Porque lá de dentro pra fora, né? É, o clorexidinho é shampoo. Aí ele lá de dentro pra fora, é o único que combate, é ele e o Braveco. Bom demais, né, gente, bom demais. E o bacana é que aí trata de dentro pra fora e de fora pra dentro. A gente nem por onde correr, não. É. Aí, ó, você vem aqui mais um saco de coisa aqui. Oh, e vem um monte de balde. Oh, vai ser quase que adivinhou, né? Esse cachorro comeu os baldes com tudo. André falou que isso aqui. Ó, gente, desinfetante. Bom demais aí pra deixar o canil limpinho. Né? Vê esse aqui. Tem sem mais esse outro aqui. Né? Esse aqui é bom também. É da linha. Que é isso? Chemi Pet. É. É a mesma composição do Ebalvet. É, né? Tá aqui do lado. E vem mais esses dois aqui, ó. Nós acabamos de falar do clorexidinho, é o shampoozão aí. Barãozinho. E esse aqui também, ele é bem grosso. É. E ele é bom demais. Colocar aqui do lado. E, ó, Guia, vê outro? É, barãozinho. Ele é de, de dar, esse é de... Aí, então, esse aqui é dos cachorros aqui e aquele é de dar. Bom demais da conta. Tira até o preço aqui. Queda com isso. Tá na propaganda do preço, você vai dar. Disfarça. Quantos baldes tem aqui, Nath? 7. E é de quantos litros? É de 20? Sabão, né? Sei quantos. Vamos ver, eu acho que é 20, cara. Vamos ver, eu acho que é 20 litros esses baldes. Daí que eu sempre tive a dúvida de saber quantos litros que pega, mas eu acho que é isso mesmo. Acho que é 11 litros. Certo? Será que só isso? É, né? Ah, embaixo. Tá certo. É embaixo. Tô olhando em cima, velho. Parece que pega mais, né? Parece que pega mais. Achei que uns 20. Aqui que não tem balde pra caramba. Quantos baldes tem aí? 7. Dá pra caramba. 7 baldes, velho. Ô, lasca. É 5 baldes, 6 com o lavatório. Vai sobrar um ainda. E olha só. Muito obrigado, Lia, pelos baldes também. E vamos falar agora da ração, né? Os baldes aqui. Lembrando, galera, isso aqui foi o André que presenteou. Viu? Lá no Japão, gente, ó. Maravilha, né? Então, muito obrigado mais uma vez, André. Tudo aqui foi água, foi. Essa também. Essa também? É. Olha que legal. Essa aqui é a gente presenteou pra você. É mesmo? Aí, ó. Deus abençoe. Amém. Amém. Nossa, o cara vai fazer uma visita e ainda traz um saco de ração. Mas todo mundo pode fazer uma visita e traz um saco de ração. É bom. E quem fazer isso? Vai, aí, pega exemplo. Aí, pessoal, eu vou falar um pouquinho em relação à questão das rações, né? Que dá pra ver que essa aqui é diferente, né, Nath? É. E essa daqui, qual que é especial pra idoso? Essa aqui, ó. Essa aqui, né? De sênior. Essa daqui, gente, vai cair muito bem no senhor Barão, né? Que já, Nath vai estar falando que você tem a mesma idade, Barão, que eu tava por fora em relação a isso. Pra mim, era de 8 a 9, pelas minhas contas, né? Mas eu sou ruim de guardar. Então, Nath, pode falar aí, Nath, a diferença das rações? Essa daqui mesmo, essa prêmio, que super prêmio. Essa aqui é o quê? Essa aqui é prêmio superior. Elas são... Tem três fontes de proteína, né? Carne, que é carne, frango e peixe. Ainda tem o arroz também. Tem o arroz. Ela é uma prenha superior, né? Uma ração excelente que chega no mercado agora, Chico. Um alto nível de proteína, né? E tem estatiúrca para diminuir a dor de fezes. É uma ração excelente para quem procura uma ração com preço bom, né? E a proteína dela, Max? A proteína dela. Deixa eu colocar. Vamos ver a proteína do bichão aí. Aqui embaixo. Aqui, ó. Proteína bruta. 22%. 22% de proteína, gente. É. Bom demais da conta. Uma ração. Ela é uma prêmio superior. É uma ração muito boa, muito boa. E essas questões, gente, de ração, se uma da ração é mais concentrada, tem que ficar ligado que não é igual a ração comum, não, né, Nath? É. Porque tem gente que pega uma ração dessa daqui, ó, e vai lá e enche. Aí realmente o cachorro vai defecar bem mole. É, pode dar uma diarreia braba, não aceitar bem a ração. Então tem que ir aos poucos, gente. Tem aqui a tabelinha aqui embaixo, ó, modo de uso, bonitinho. Pode seguir aqui atrás. Tudo. Beleza? Às vezes você vê um cachorro grandão e vai dar a ração. Aí quando você vai pôr, pô, velho, é pouco demais, vai ficar com fome. Essa não é ração, isso. E é uma raçãozinha bem molhada, ração ótima, excelente.
Os cachorros, eu vou ter, depois te mostrar os cachorros que estão usando ela. Você até deu uma pelagem do cachorro, como é que fica. Estrutura. É que os Boris lá estão usando ela? Boris tá usando ela, Toro tá usando ela. Eu tenho os Bulldogs que tá usando essas aqui, essa aqui que é raça pequena, né? Essa aqui é uma foto pequena. A gente tem ela também na linha filhote. Ela tá com 28%, não, 29% de proteína, filhote. Essa aqui tem 5 proteína que tem. Isso aqui. 23% de proteína, raça pequena. Certo, ração excelente também para estar dando seu cachorro de porte pequeno. Carboidrato. Ela também tem ingredientes naturais. O que mais que ela tem? Aqui também tem extrato de uva. Tem extrato com cheiro. Extrato de uva. Nossa. Essa é uma ração completa, né, cara? É uma ração muito boa. Fontes novas de proteína. É chique. Ah, né? Coisa boa. E essa aqui é a cena, né? Que é para cachorro idoso. Lembrando que o cachorro ele precisa comer uma ração sênior para não subcarregar ele, né? E dar uma qualidade mais de vida pro cachorro. E essa aqui vem até peixe, né? Arroz, peixe, frango, carne. 3 pontos de proteína. Cê tá doido, gente. É bem concentrada essa daqui, viu? E o bom também aí que ela reforça os ossos. É, as articulações. É das diferenças. Pelos que eu tinha falado, certo? Pelagem fica muito top. A pelagem do cachorro, cara. Então, gente, você que tem um cachorro aí que é idoso e muitas vezes ele passa por algum tratamento ou até mesmo tem alguma doença, alguma coisa, né? Muitas vezes a ração comum, a alimentação que você dá, às vezes não é tão adequada, né? Isso. Então é bom suprir, às vezes você não tem condição de comprar direto, mas pelo menos de 2 em 2 meses compra um, né? Mas essa ração, Chico, engraçado, o custo-benefício dela é bom demais, é muito barato. A Qualicid ela veio pra arrebentar mesmo, a bicha deu uma. Essa aqui é aquela. Ela é fala, boa e barata. É. Ah, tinha os amigos no WhatsApp. Isso, ela é boa e barata. A ração muito boa mesmo. E lembrando que o cachorro poste pequeno, quando chega ali com 7 para 8 anos, ele já é idoso, né? Ele já fica mais. Ele fica mais velho do que os outros, que é poste maior. É. O cachorro grande ele envelhece ele mais do que o cachorro pequeno. Aí, e aí que tá, né? Que barulho, pô, pega. O bicho tá aguentando pular no muro, os dentes já caiu, partiu. Tá um ansioso de dar. Então, é o seguinte, a maioria das vezes quando a gente fala sobre ração especial, ração prêmio especial, ração que já é especial pra cachorro, a gente imagina que é um custo-benefício alto, né? É. E agora, nesse caso que eu tava explicando, essa linha que vê, ela vem com um custo-benefício realmente bem em conta. Bem em conta. É, eu achei que era outra que você tinha falado comigo, era essa. Então. É essa. Então, realmente, gente, é sempre pouco. Né? Então, tipo assim, em comparação com outras, que é 200, 300 conto. Não. Isso aqui você vai comprar lá na loja hoje, vamos supor, indo pelo canal do Chico lá e me dá um desconto bacana. Hoje você consegue pagar lá 130. 130. Entendeu? Uma ração especial, pensa. Ração muito boa e lembrando que vai trazer uma qualidade melhor de vida pro cachorro, né? Ele vai viver mais aí. Na gravação mais... desse vídeo você falou. Não, depois o imposto sobe em algum lugar. Aí depois vai falar, falou o que é que é pra ir lá. Hoje, na data hoje. De hoje. Ah, lembrando que a Qualisfeed, Chico, ela também trabalha com ração de peixe, ração para gato e para. Não, para gato também tem. Castrado e tanto normal também, filhote adulto. E trabalha também com para cavalo, gado. Oxi, e gado. É vários animais. Peixes também. Mexe com peixe. Que é só cachorro. Não, mexe com peixe. Galinha, tem para galinha, para frango, você que mexe com frango. Aí galera, tem. Tô começando! Ô, vamos ficar negócio desses frangos aí, depois que o Nath falou que é o irmão ou é primo? É o marido da avó minha. Ah, é. É o Vodraço. É o vô. Não tem padrasto, então é o Vodraço. Vodraço? E sabia que ele tinha um Vodraço? Eu também não, então... eu tenho agora. É isso, né? Aí, esse já viu o Vodraço? Pois é, é do Vodraço de Natos, gente. Lá, ele queria galinha e eu que no dia tava procurando ovo, pra poder chocar e tal. Aí tinha a galinha arrumou uns ali, índio, tava me chocando. Mas tem esses outros que eu tenho que fazer, eu tenho que fazer um galinheiro lá primeiro, pra me poder colocar, então só ter lá no lote. Tô com medo de gato comigo, entendeu? Mas... Galinha é bom você criar, índio não é muito bom não. Por que você fala? Briga. Não? Briga. As velhas? Oh, você tá as galinhas bravas?
Do malandro que foi, moço. É bruta. Rafael tem, moço. Rafa Pedro, você lembra dele? Ele tem uma criação lá de tanto galo. Os galinhas. As galinhas indígenas. Então é porque eles é combatente, é tipo, né? É, eles é combatente. Aí eles correm de brigar também. É difícil. Eu não sabia, não. Você tem que pegar as minhas coisas. Boa, boa madeira. Mas não tem, moço. Eu ganhei, pô. É, né? Ganhei. Ganhar, é, igual eu falo, cavalo ganhar. É, porque eu falei pra ele, ó, você arruma os ovos, os galinhas boas lá pra botar lá. Vamos, Marcos, qual é o bom galinho? Arruma boa. É. Mas aí. Mas aí, isso que bota muito, mas também. Mas é bom que você tem um manejo, né? É. Agora você tem um manejo com galinha. Galinha. Aí os frangão ruim, que aí um grudo no outro, grudo. Ai, ó. Ixi. Esse eu acho que é mesmo? Sério? Você não briga, tá brigando aí, não? Esses aí não. Pintinho briga. Esses aqui não briga, não. Quer dizer, eu não vi ainda, não. Mas no caso índio, eu não chico ainda, não. Então você vem parar, é igual se fosse pior que pitbull, então. Porque pior que pitbull, tem uns novinhos e um já tá grudando no outro. Isso é um difícil. Aí tem gente mesmo que quer pros cachorros ficar tudo solto, imagina. 24 horas, sou pitbull, sou... Dá certo, mano. Até monstro, às vezes briga. Tem vezes que é de boa. Às vezes briga. É. Difícil, e outra, difícil brigar a primeira vez. É brigou. Aí, a mãozinha, como é que tá aí, gente? Esquece. Separando briga. Olha lá, mão. Vou falar que briga de mulher, ninguém meta a colher, eu fui meter. Me lasquei, mano. Pregou dentro. Não, a Valência que pegou... O cordeiro com minha mão, né? Ele viu que pegou minha mão, ele soltou. Aí ele soltou. Aí o outro ficou fazendo graça, né? Nossa. Ah, e o outro é novo, né? O outro é novo. É o mais velho que é pra frente, velho. O outro é mais velho, mas... É o mais velho que... É porque fica querendo cruzar tudo quanto é cachorro. Ele não, aí o outro não gostou, né? Ah, entendi. O Marlon ciumou. Aí ciumou. Ah, pra você ver que doideira, né, gente? Então, quando a gente fala aqui no canal... Em relação a isso, tem que tomar cuidado com o cachorro, independente se é de raça, ou é sem raça, se é pitbull, ou se não é, ou se é cão semelhante a pitbull, que tem o drive ali do pit, gente, tem que tomar um pouco de cuidado. Não é cachorro de matilha. Eles convivem, mas não vivem. Essa é a realidade, né? Convive. Às vezes você põe um, dois, três ali junto, tá bonito. Mas deixa um brigar com o outro pra você ver. Achei mais ser fofo. Vira um problemão. Eles é um cachorro irracional, né? A gente, se a gente ficar muito tempo junto um do outro, dá aquela faísca. Imagina o cachorro. É Boris, moço. Você abre a porta, ele vai mexendo. É tanto que todo tava aberto, ele tava solto. Ele viu que todo tava solto, ele foi batendo na porta, Ele pegou o focinho, levantou o negócio que coisou e saiu. Só que ele tava todo brincando. Aí todo foi em cima dele. Vato, pelo. Não, mas não foi pra brigar. Acho que foi pra brincar e. Então pra cruzar ele, tentando cruzar ele, achando que é fêmea. Aí não deu outra, só viu o grito, o povo gritando. Aí lá vai passar a gente tirar, separar. Querendo dominar o cachorro, né? Dá mas tem jeito não. Não, tem que ser esperto, se não for esperto. Pois é, acaba. Aí, tem que ficar esperto, porque se uma hora ou outra acontecer isso, não tiver ninguém na casa, no caso mesmo escapou, né? Escapou. Não aí tá vendo o problema, imagina se tivesse ninguém na casa. Né? Tinha matado um. Aí tá vendo? Então, quando a gente fala em relação da importância do manejo, tem gente que acha que a gente exagera. Aí fala, não, fulano ali, cria os cachorros tudo solto, tem que soltar os cachorros aqui, não sei o quê. Gente, tudo tem a hora certa, tem o jeito certo. Não é de qualquer jeito. E um vacilo dá problema. E mesmo fazer manejo ainda dá problema. É, você imagina os cachorros. 60 quilos brigando. Você tá doido, moço. Pra você separar é bronca. Bronca mesmo. Você tá doido. Então os impactos e mulher ajudando, menina ajudando. E nada. E puxa pra levantar o cachorro, velho. Cara, é difícil demais. A Valência tinha uma guia lá perto. Aí o menino meu pegou a guia que eu consegui fazer o sufocamento e ele soltou. Tá vendo, gente? É na prática, viu? Ele se passou por baixo e fez. O que minha esposa fez? Ele sai puxando, não pode puxar. Se puxar, rasga a perna do cachorro, entendeu? Fica mesmo mais puxa, você... mais desaperta. É, se você parar ele e tentar estrangular ele pelo... Ele dá aquela asfixiar o cachorro pra ele poder soltar. Então o carro tá brigando. E é rápido, galera. É rápido. Você tem que já sufocar ele e já tirar o outro logo. Porque ele volta, é questão de segundo. Ele já volta querendo pegar de novo. Então é só quem cria realmente cães que é dessa forma que entende isso que a gente fala. Tem gente que não entende. Não entende. Às vezes nosso cachorro tá na corrente, o outro tá na corrente, aí fala que é maus-tratos. Não. Gente, tem cachorro que se você, por exemplo, soltar ele na corrente com o outro próximo, é soltar e mata o outro.
Ou então você vai separar, acaba sendo mordido. Eu mesmo já fui mordido, Nath já foi mordido, né? Então, tipo assim, a gente acaba sendo mordido. Quando o cachorro tá em alta, aí ele vai morder o outro, se a sua mão estiver na frente, pode, não tem jeito. Querendo ou não, a gente já tem um certo tempo de experiência, né? E mesmo assim acontece com a gente. Imagina você pega uma pessoa inexperiente. Aí pronto, fala o quê? Aí dá bem, ó. Aí que vem, atacou do nada. É, o cachorro surtou e atacou do nada. E não é, gente, o cachorro só tava brigando com o outro. Aí até explicar que o cachorro foi morder o outro e morder a mão, como é que entra isso na cabeça? Não, o pessoal no hospital falou isso, assim, e aí? Cachorro é de quem? Cachorro é de quem? Por que que morder é pitbull e isso? Já fala já, que é pitbull. Já vem falar pitbull. Não, é pitbull e os dois aqui, eles são tudo vacinados, tá tudo vizinha. Eles só tava brigando, foi separar. Incrível. Infelizmente, foi pegar o cachorro, pegou minha mão. Mas você tomou as vacinas lá? Não, porque os cachorros eram dele, assim? Tudo vacinado. E tomava. Não, ele disse que dá no local, sai fora. Dá no local não, moço. Essa questão do cachorro que morre, mesmo o cachorro da renta, às vezes tem que tomar também. Então, não, onde que é? Tá vacina e rato não é comigo, olha. Você tem medo de rato. É, eu morro mesmo, eu vou falar com seu. Olha que dia que eu tava matando o rato aí. Você podia estar indo me ajudar, mano? Pra correr, né? Você é nem como fazer, eu não mato rato. Eu tenho medo mesmo. Ou oh, aquele rato. Não tem medo de nada, velho. Nada, nada, nada. Mas rato. Eu vou falar com você. É que o bicho é estranho, não é? Imagina você sentar num vaso e o rato. Eu não penso, não, nem imagino. Não quero nem imaginar. Já tô com medo do bicho mesmo. Se eu ver o bicho aqui, eu corro. Paulinho foi mais. Ele expressou o bicho aqui. Eu falei, ô Nath, vem cá, tá lá do outro lado. Mas ninguém vê que a Nath não se vê aí. Isso é golpe. E ele com medo de gato. Eu tenho medo de gato? Gato, velho. Ué, que doido. Quando o gato, se você apertar, ele ataca. Eu falei assim, moço, mas rápido, ó. Engraçado demais. Tem gente que tem medo de galinha, cara. Dá pra você. Eu conheço gente que tem medo de galinha. Eu também conheço. Até a galinha morta, mas se jogar assim, a cabeça da galinha tá sem corda. Dá pra você. Mas se for comer a galinha, porra. O rato e o gato vivendo no mesmo lugar debaixo do pátio, velho. Eu fiquei vendo assim, até tem razão. Tem razão pra nós tudo aqui. Ninguém come ninguém. Deve ter certeza. Eu fiquei besta, os dois. Virou amiguinho. Aí eu peguei o gato e ele pegou o rato. Dá pra você ver. Foi certinho. Ah, deu certo. Né? Aí tirou todo mundo. Tirou. Aí o rato se matou e o gato soltou longe. De marmos, o rato do bicho era mas o gato se soltou longe do. Cara, nós nem conseguimos pegar aranha. Eu peguei um carreirão pra falar com você. Porque gato, diz que você pega um gato, solta o gato longe, o gato volta. Mas não voltou não, eu acho que ele caiu lá e ele ficou escondendo nos cachorros de pau, entendeu? Ah, entendi. Porque lá tem. Sair. É, aí ele ficou de baixo ali só comendo e bebendo. Tinha água. Ah, e ração. É difícil já comer os dois. Era amigo. Isso. Tô em pé, né? É, tô em pé. Mas então, gente, é isso, né? A gente tá passando aqui hoje pra mostrar, né, os recebidos aqui. Deus abençoe grandemente a vida de Andréia. Muito obrigado mesmo, de coração. Muito obrigado também a pessoa anônima que mandou pra gente uma torta. Deus abençoe mesmo, grandemente, né? E essa ração, que é uma ração aqui, que ela é destinada apenas para... Barão. Porque Barão, gente, é um cachorro que tem mais idade do que eu pensei que tinha. Eu achei que Barão ia fazer 9 anos, mas na realidade, só por base do filho dele, conta aí, graças. Ó, o que que acontece? Barão, quando foi lá pra cá, para em torno de 8 pra 9 meses, foi? Chamar é, isso, né? É, que esse cara falou. Aí o menino meu tava com... Ele não tinha ano, não, ele tava com 6 meses. É, 6 pra 9 meses também. Só que isso... Ou seja, Barão é mais velho que o menino. É, mas é que o menino. O menino hoje tá, vai fazer 11 anos. Quando? Ele vai fazer... Esqueci. Não, ele fez 10 agora em julho. Em julho. Em julho. Ele fez 10, aí o ano que vem ele vai fazer 11 anos. Então o Barão também fez 10. É, de 10, o ano que vem faz 11. É, Barão já tem que fazer... Barão também já fez 10. Então ele não tá um garotão, né? Barão já tem 10 anos. Né? Barão já tá indo fazer 11 anos, gente. Pense, eu acho que Barão... Ia fazer de 8 a 9, né? Pelas minhas contas. É, mas é 10 anos e vai fazer 11. Nossa, amigo André, sempre tá deixando ele no maior conforto possível. Bacana, né? Então, caminha de boa, a raçãozinha de boa. Coloquei o velho lá no caninho, foi na caminha e falou com você. Mas isso aí tem que ter paciência, né, boy? Aí, com cara, certeza, né? Com certeza. Mas ele tá falando. Achei que ele tá sabendo que ele é garoto. Mano, tem condição, não, velho. Aí, só você ter noção, viu os cachorros. Acho que ele deu energia com o André lá, só, vou rasgar, você não vai. Coitado, ele sobra, coitado dele, né?
Então eu vou estar colocando isso aqui aqui dentro. Pular no canil lá é problema. Não, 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 põe não, porque do lado da minha cama eu fico de olho. E ele não rasga, velho. Lá dentro não rasga. Agora quando ele tá ali, ele vê um gato passando um muro, ele vê os cachorros soltos correndo pra lá e pra cá e quer descontar. E ainda mais que o Rottweiler do lado dele. Nossa. Aí ele ficou puto com os cachorros do lado lá e foi creu. E o cachorro urinou ali no canil, né? Aí eu limpei lá, mas foi com cheiro. Ai, aí descontou a raiva dele todinha pro canilzinho dele, tudo na caminha, esbagaçou tudo. É difícil. Então eu vou estar servindo essa ração pra ele. O bom é que essa ração a gente serve pouca quantidade, né? Isso. Porque ela supre muito mais. Então a gente vai estar servindo, ela vem, é 10 quilos. 10 quilos. Ela vem 10 quilos. Gente, então você que tem um cachorro que é de mais idade, né? O cachorro precisa de uma atenção especial, entre em contato com o Natos, chama ele no WhatsApp, né? Você que é aqui de Francisco Sá, umas classes aqui da região, quem puder ir mostrar a sonhinha de outras regiões comprar também, né, Natos? Entra em contato, marca certinho, que ele vai estar apresentando pra vocês a ração, tá bom? A melhor ração aí, destinada para o tipo de cachorro que você tem. E é fácil, hein, galera, que André tá lá no chat, mandou pra todo mundo. E mandou. E ela manda. Agora? E aproveitando e agradecendo ela, né? Sempre tá lá comprando com a gente lá. Dá uma preferência. Viu? Ela é cliente VIP, rapaz. É 5 estrelas. Aí ela é bacana igual ela, não tem não, viu? Ótima pessoa. Mas tem que ser. Aí a gente fila pra caramba, ela é boa, ajuda todo mundo também. É. Ali é uma. Não só aqui, né? É um anjo de Deus. Em off também, né? Com ela certeza. Sempre tá ajudando as pessoas. Com certeza. A história, é da história dela é bem delicada, né? É. A história dela. Então. Por isso que ela é uma pessoa tão assim, ela já sofreu muito na vida. Mas é assim, né? Fazer o quê? A vida é como se fosse um gráfico, né? Uma hora tá lá em cima, uma hora tá lá embaixo, fica oscilando, daquele jeito. A vida da retorno, você tá bem de boa, mas amanhã ninguém sabe, né? Se não fosse, também tem sentido, né? Não tem sentido. Eles nem só trem bom, bom, bom. Ah, ainda tem graça, nem ia valorizar nada, não? Tem que dar um belozinho, mas... Se fosse, eu vou... Maria. Que? Tá podendo sair do caminho. Então, mais uma vez, André, muito obrigado de coração, que Deus abençoe grandemente a sua vida, a vida de seus cães, a vida de seus filhos. Muito obrigado mesmo aí por dar preferência ao Natos, tá comprando as coisas, mandando aí pra gente. Então a gente vai estar servindo aqui essa ração especial para o Barão. Tem mais esses outros aqui também que vai servir para os outros cães. Esse aqui é pra cachorro pequeno, vai entrar demais, é pra mocinha. E esse aqui é pra cachorro adulto, né? É, raça média e grande. Raça média e grande. Essa aqui no caso é adulto também, é adulto. É adulto, raça pequena. Raça até adulto. Isso. Ah, então, lá tem a filhote também. Filhote também. Filhote, né? E o bacana, gente, que os preços estão uns preços bem bacana, né? Tá bem abaixo do que eu realmente achei que era. Eu não vou falar o preço aqui, não, mas vamos supor, isso aqui é uma ração com preço de uma ração premium. Você tem ideia? A ração premium superior com o valor de uma ração premium. Viu, galera? Bem em conta mesmo. E ela é uma ração. Super prêmio, né? É. Ela é uma prêmio superior. Então, o preço dessas rações está praticamente o preço de uma ração mais comum, né? Isso. Para analisar, né, pessoal, que às vezes não entende. Mas você vai comprar uma ração, por exemplo, uma base que é 100, 140, por aí mais ou menos. Lá você consegue achar a ração super prêmio nessa faixa, né? É. Então, é uma questão que tem que ligar lá, conversar com eles para vocês ficarem em contato aí. E outra coisa, talvez até a ração que você já dá para o seu cachorro lá tem. Né? Mas compara os preços, né? Vocês vão gostar bastante em relação a gente isso. Consegue sempre um precinho melhor. E dependendo da quantidade, também lembrando, né? Dessa. Vem um. Ah, ele tá trabalhando. Ele falou bem rápido, né? Mas aí você já compra 10 sacos. Então, né? Não precisa comprar os 10 de uma vez, né, Lázaro? Não, não. Vai cadastrando. E ele tá fazendo, lá ele tá trabalhando agora com um grupo de fidelidade. É automático. Certo. O que acontece? A pessoa faz o cadastro lá, a partir do momento que ele fez o cadastro, comprou um saco de ração, essa. Vai contando pelo o sistema automático, já chega uma mensagem no WhatsApp da pessoa pontuando. Aí ela pode somar os pontos e na próxima compra ela tem um desconto. Tem um desconto. Se ela quiser juntar também, na próxima ela pode ganhar um saco, né? Pra você ver. Aí é um desconto. Muito bom. Então além de ganhar os pontos para poder ter desconto, ainda, né, tem essa questão se você comprar 10 sacos. É. Então é muito bom, gente, muito bom. Então entra em contato com eles, fala logo seu cadastro lá, é de graça, bonitinho, é cadastro. Pra depois se for comprar um brinquedo, comprar um shampoo, comprar um desinfetante, caminha, tem de tudo, né? Tem casinha também pra caixa nessa época, porque tá frio pra caramba, casinha sempre é bem-vindo. Aqui mesmo Blanca tem a casinha e os outros cachorros ficam no canil, né? Então tem que ter, gente, porque tá muito frio. Isso daqui, ó, não é
ah, é frescura, não sei o que. Não é não. Isso aqui é bom pro cachorro realmente manter a temperatura e não adoecer. Porque antes comprar uma caminha, fica pra cá veterinário. Isso. O cachorro quando adoece, ó, que entra na clínica veterinária, menino. É a mesma coisa. Falar que você quer, doído. O tal do simpático. Tem gente que faz chegar na loja assim, não, é muito caro. Fala assim, caro mesmo é o tratamento. É, o tratamento é caro. Porque não fica menos de R$1.000 fica. Um tratamento, se você pegou, o cachorro pegou uma litiose. Você vê que limpa, você sabe que... a doença do carrapato, é. Gente. Aí, pega uma doença dessa aí, vai ter que internar, fazer exame. É muita burocracia, fora a dor de cabeça que dá, né? Com certeza, 28 dias de tratamento. Isso é até doido. Se precisar ficar internado, precisar de bolsa de sangue e tudo isso, tem lugar que mostrar que é R$250 a diária, né? 4 dias já é 1.000. Complicado. 4 dias só. Tem um amigo meu lá que o cachorro atendeu, ele tá. Tá penando. Tá penando. Infelizmente. Esse Rottweiler ali chegou aí com o Henrique. É, né? De tratamento dele. E agora ele tá bom. O menino mandou o cachorro pra mim com uma sacola de remédio. Não sabia que tinha que dar remédio, cara. Agora o cara tava com o Henrique. Presente. É, um presente. Aí agora ele tá bonzão, já tá ficando em pé na grade, tá forte. Nosso primeiro dia era se coisar, assim, as pernas dele tava meio bamba. Ah, é, e ele cachorro grande, gente. É, mas pelo. Caiu as cadeiras. Pelo que eu vi ali. Você viu como é que tá? Já passei por cento. Pois é. Mas também vai muito cuidado, viu, Chico? Depende muito, tipo assim. Tem gente que o veterinário passa o medicamento, aí não dá no horário certo. Não sei o que você trata no horário certo. Tem que ser. Você cuida, realmente você cuida do cachorro, né? Pra dar resultado. É igual que eu falo, tem muita gente que fala assim, pegar isso, pegar aquilo e tal, o cachorro. Mas eu não conheço uma pessoa até hoje, desses anos da minha vida toda, igual você. Ter a coragem sua de ir lá, pegar o cachorro, não importa se ele tá doente, se ele tá quebrado uma perna. Se ele tá. Independente da forma que o cachorro tá, você vai lá, realmente você pega o cachorro com amor e carinho. Não importa se você tem dinheiro, se você não tem, você quer é o quê? Ajudar o cachorro, né? Essa é a verdade, porque às vezes. Não conheço, cara, não conheço. É. Sufoco, né? Nós estamos aqui mesmo também para te dar parabéns, aí. Você continua assim, essa pessoa do jeito que você é, não precisa mudar nada, não. Obrigado. Só de continuar de jeito, tá bom demais. Tá vendo? Eu vou falar com você, velho, né? Olha, tem tempo de dar mexe de treino, né? Tem. Desde antes de mexer com o canal. E só te falar que o primeiro pitbull que eu tive, eu peguei com um Chico. Foi a pretinha, você lembra? Preto e branco. Olha os cachorrinhos que era bonitinho, né, moça? Tinha duas, né? Ela era. Parecia gêmeas, né? Ela era irmã da. Como é que era? Cigana. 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 Ou as já tinham drive bom no gelado. Ali pegar uns as cachorrinhas com dois dedos grudava pneu, velho. E não dois soltaram, meses. Não, soltaram os cachorrinhos que era. Nossa, a época foi boa demais. Renato pegou e me ajudou a fazer o restante, aumentar o muro, não foi nada. Foi, nós levantamos os muros e pegou aquelas coisas naquelas baiazinhas ali. Foi, também. Tinha umas baias no fundo aí, gente. Nos vídeos antigos vocês sabem ver. Aí ele fez um negócio muito interessante pra rebocar lá o cano. Eu nem sabia que existia aquilo. Foi areia grossa com que? Com carro. Com carro. Menino, na época eu fui quebrar com o cano e deu trabalho. Ah, fica forte. O bicho fica forte, viu? Gente, se for rebocar uma casa, não use esse de areia comum, não. Use esse trem que eu fiz. Como é que é, Nath? Fala aí. Areia grossa e cal. Areia grossa e cal. É, o cal, ele... Até pra você pegar um prego na parede, eu falo assim, não entra, não. Entorta, gente. Entorta tudo. Eu precisei lá, vai colocar lá, o trem não ia. É complicado. O trem vinha um concreto. Então, lugar mesmo que tem muita umidade, né, Nath? É. Ali é bom, porque cada vez mais umidade que tiver, o trem parece que fica mais... Mas ele fica... Resistente, né? Então, gente, é isso. Passando aqui apenas para poder mostrar a vocês os recebidos. Mais uma vez, que Deus abençoe. E muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Como vocês viram aí, Barão já vai fazer 11 anos, né? Pertinho já vai fazer 11 anos. Que maravilha. Meu cachorro é mais velho do que o filho dele. Olha que doideira, né? Que doideira, gente. Então, André, muito obrigado, viu? Continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, ajudando as pessoas. Que Deus abençoe grandemente mesmo sua vida, né? Sempre seja essa pessoa próspera, tá bom? E um abraço especial também para a pessoa anônima que mandou a torta. Ó, o bicho precisa de uma torta gostosa. Jane agora mudou um pouco a massa, que ela. Oxe, mas você vai comer dela ali embaixo. Tem ficou top demais. É, mãe chegou e pai chegou, os meninos chegou. Eu não sei se sobrou alguma coisa lá embaixo, não. Mas bora ver. Tomara. Tomara. Aí dá um botar pra torar ali, tá certo? E no próximo vídeo, vocês vão ver aí, eu vou estar colocando a Rottweiler lá na frente, que o tutor falou que vai vir buscar. Se não vir buscar hoje, vai vir buscar quarta. Achei que ele ia falar amanhã, né? Mas quarta, eu vou lá na frente. Aí eu vou dar um jeito pra soltar os pintinhos lá no lote. Eu tô com medo de
Gato, que tá aí com o pênis, sai com. Gato não é grande problema, o problema mesmo é gavião, né? Olha aqui pra você ver, na janela, na porta. Vai ali pra você ver. Essa pequena. É, essa tá tão pequenininha, vai pra você ver. Ah não, pega não? Pega não, né? Já tá grandinho, tá? Moça, aí colocou os bichos. Do da piscina. Essa piscina já foi coisa, né, velho? Já foi. Você é louco. Já tomei banho, já tomou banho. Já, agora, já coloquei peixinho. E agora é pinha. Pinha tá agora. Essa bicha serve pra muito. É mil e uma utilidade essa piscina aí. Gente, mas é isso. Já finalizei o vídeo uns três vezes, né, cara? Isso. É, só que aqui é quando a gente começa a conversar. Queria agradecer também a Dona Eliana, velho. Ela lembra com a gente lá sempre também, tá mandando partilha aqui. Ela gosta muito do canal seu e é. Ali não precisa nem falar nada, porque ela, o tanto que ela gosta de você, viu, Chico? Eliana, abração, Eliana! Muito obrigado, Eliana. A gente fica. Eliana já é da família também, pô. É, ali eu vou falar. Eliana, assim. Caco, né? Tem gente fina aí. É, gente fina. Caco mandou pra mim a maleta dele, os pais da maleta de ferramenta. Foi? Isso, uma bicha. Tudo que eu vou usar, que eu uso aquela maleta aí. Aí, pra ele. Pra ele e também é bom, viu? Quando você vai trabalhar. Aí já é. Moço, vai ser. É os tricks mesmo que eu não preciso fazer, moço. Aí não tinha a maleta, entendeu? Eu mandou a maletinha, mas eu acho que não tem mais lá, pô. Tipo assim, eu acho que era dele lá, entendeu? Aí ele mandou. E ele gosta de ficar funcionando, né, os tricks, né? Ele mexe tudo, mano. Ele é engenheiro, praticamente. Ele pegou lá na casa dele um monte de caixa. E pegou a água da chuva, aí cai numa caixa, essa caixa que se passa na outra, distribui, acho, pra tanque, um bocado de coisa. Não, ele reutiliza, pô. Ele é também inteligente, que eu vou falar com você. Ele mexe com os carteiros da Problema, que ele mexe aí, ele desmonta, ele mexe. Aqui mesmo, essa laje aqui da frente, eu quero correr depois, compra umas três caixas d'água de 1000 litros, e quando chover, na água descer, e dá pra canalizar esse carro. É verdade. Só que não chove aqui direto, ruim é isso, né? Poxa, o lugar que eu já ia falar assim, tá ali o telhado que nós fez aqui. Acabou o telhado, era aqui. Era aqui embaixo. O telhado que vocês fizeram era aqui. Aí nós levantamos essa parte de cima. Foi mesmo. É. Aquelas teias que estavam aqui, eu mexi aqui, né? Aquela época que eu dei pro vizinho aqui. Aquele telhado ali, tudo era daqui. Era o que? Era daqui. Era o emprego de poder fazer a cobertura. Utilizou lá. Aí ficou bacana, nós aumentamos. Você não veio aqui depois que aumentou? Eu acho que eu tinha. Tava só construindo o caso. Uhum. Aqui era a cascata, chovia aqui, molhava a laje, descia onde que era essa escada, descia uma enxurrada lá de casa, todo dia chegava do serviço, tinha que rapar com o rosto. Era bom pra filmar, né? Ou era bom pra filmar a cascata, eu mostrava assim. O computador às vezes molhava, é, velho, falava que isso aqui foi uma fase doída, mas tudo passa, graças a Deus. É o que nós falamos, né? Tem as boas e as ruins. Agora, tem história, né? Tem história pra contar. Então não tem graça, não. É doido. Mas pode ser ruim demais também. É ruim. Não, é ruim. Ruim demais fica triste demais. Mas ri, né? É, dá pra rir. É rico não chorar. Gente, tá isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam. Agora, recomendo até o final. Deixa o like aí. Tô rouco aqui pra caramba, que eu tô gripado. A garganta fechou bastante. E até o próximo vídeo. Esquece não, gente. Deixa o like, porque isso é muito importante. É de graça, né? Se quer mandar aí um abraço pra alguém, pode ficar à vontade. Só bater aquele dedinho lá no joinha, tá bom. É rapidinho, fácil. Tá no gostei. Clicou. Nem dói, né? Se quiser compartilhar também é melhor ainda. Compartilha e estreia. Vamos rodar o mundo todo. Tá vendo? Então, gente, é isso aí. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.